Aqui na TV O Seu, a mensagem a cavalo de hoje vai mostrar para vocês um trabalho que eu gosto de fazer aqui usando a nossa raia, de abrir e de encurtar trote, focando agora na flexão vertical do cavalo. E aí eu estou montado aqui no Hércules, que é um Friesian, que precisa bastante desse trabalho, que nada mais é do que deixar ele na posição que você quer, num trote normal, pode ser elevado ou sentado, acomodar ele aqui nesse ambiente, ó, ele está olhando algumas coisas e tal, e a hora que ele tiver descontraído nas minhas rédeas, eu vou aumentar o trote. E depois vou diminuir o trote. E depois aumentar o trote. Posso fazer elevado para aumentar mais ainda. E agora diminuir o trote. O que que eu estou gerando quando eu faço isso? Eu vou aumentar e vou diminuir. Vou fazer a volta e volto ali na raia. Quando eu não estou gravando, eu faço a volta toda, que tem quase 1 quilômetro de raia aqui em casa. Ó, o que que eu gero? A coluna fechadinha, coloco perna, coloco mão e de repente deixo ele seguir. Abro a coluna, volto. Eu estou investindo na leitura dele, dos meus quadris, do meu quadril, avancei, deixei seguir, sentei, voltei o ombro, encurtei, fazendo com que o posterior dele trabalhe. Ele está pesado aqui agora, tá? Por quê? Porque nas retas, esses cavalões aqui muito compridos pesam mais do que nas curvas. É mais fácil eu dobrar um cavalo aqui e deixar ele leve do que deixar ele leve aqui, mas é exatamente isso que eu estou trabalhando. Essa leveza de frente, a partir da leveza das rédeas, ó, agora já vai ser um pouco diferente, porque ele já conhece o caminho, avancei e encurtei, sem perder trote. Deixa leve. Opa, pesou. Aí, deixa leve. Avancei. Posso fazer um trote elevado. Encurtei. Aí essa foi a melhor dele, porque ele permaneceu leve na ida e na volta. Avancei. Encurtei. Permaneceu leve, muito bom. Vou fazer a volta. Trabalho essa leveza aqui nessa volta. Tudo isso que eu gravo para vocês aqui é o que eu faria hoje se eu não estivesse gravando, tá? Ó, avancei. Ó, deixo ele seguir. Volto o corpo. Ó, voltou até muito mais do que eu queria. A hora que eu sentei na sela, ele voltou. Foi muito bom. O que que eu quero que os cavalos escutem? O meu quadril. Avancei. Subi o meu ombro e encurtei. Continua leve. Às vezes pesa um golinho, mas está tudo certo. Aqui pesou mais agora, como na outra vinda. Deixei leve de novo. O que que é deixei leve de novo? Trouxe ele para a posição que eu quero com as minhas rédeas e dei o alívio. Suavizei contato. Tá levinho, ó. Olha a rédea. Ó. O que que eu não quero? Que ele pese só porque eu aumentei a velocidade. Ou aumentei a amplitude, não é nem velocidade. Eu aumentei a amplitude do meu lance de trote. Ó. Vou encurtar. Isso. Curtinho. Faz força. Fecha a coluna. Fica leve. Fica leve. Agora vamos avançar. Galopou, volto pro trote, volto pro curtinho. Opa, pesou, minha rédea ficou um pouco comprida, virei,
Deixei leve. Ele tá pegando a ideia. Tá ficando cada vez mais fácil, né? Curtinho. Lembrando que o curtinho de um Frisian avança. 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 Avança leve e volta. Boa! Viram? Que eu não precisei usar a minha mão. Avança. Trote normalzinho. Vou avançar. E vou enxugar ali embaixo, ó. Enxuga. Isso, não perde o trote. É importante não perder o trote. Ali eu deixei pegar passo. É, um pouco para testar. Um pouco foi sem querer. E um pouco serviu para vocês verem que é, que acontece, né? Aqui eu viro pro meu, eu viro para a direita, lá em cima eu viro para a esquerda no meu círculo. Concentração nisso também. Deixei leve, avancei. Não quero galope. Encurtei. Deixei leve, avancei. Encurtei. Leve. Avancei. Encurtei. Vou no curtinho até a minha volta lá. Ó. Curtinho, leve. Curtinho, leve. Curtinho, leve. Curtinho, leve. Não pesa. Quis pesar um golinho. Fazer uma volta um pouco maior. Preparo para entrar na estrada de novo. Entra curtinho. Vou fazer a última com a parada ali no final dessa reta. Avanço. Curtinho. Opa! Voltou demais. Avanço. Curtinho. Curtinho, deu tudo errado. Bateu um vento na orelha dele, meu chapéu quis voar. Vamos refazer. Ó, tá pesadão. Tava show, ficou pesado. Por isso que eu sou treinador de cavalo e as pessoas mandam cavalo pra gente. Pra gente fazer exatamente essas coisas e encontrar onde, tá, onde estão os pontos de melhoria de um cavalo. Vamos ver se eu consigo tirar agora na ida o que eu tentei tirar na volta e deu errado. Eu quero avançar, encurtar e parar, ok? Vamos lá. Avanço. Deixa embora. Tá leve. Encurto. Tá leve e paro. Tá leve. Vai, volta, abre, fecha. Muito importante você só pedir quando ele está no leve. Se você pedir quando ele está no pesado, vai pesar mais. E muito importante você se desconectar das mãos. Você deve se conectar ao seu quadril. Quadril, sobe o ombro, afunda o quadril e o cavalo vem para você. É um baita exercício, não é simples, tão simples. Mas os cavalos aprendem a fazer. Esse cavalo precisa fazer muito disso e ele faz. Vai e volta, abre e fecha para poder ficar leve na mão do proprietário dele. Tchau, valeu.